Sente que está no Parque Natural? Não, com certeza, aqui não se sente. Não, eu não acho que isso seja hipócrita, eu não chamaria isso hipócrita. Isso faz parte dos paradoxos da vida e das contradições da vida. Repare, muitas das atividades humanas, das quais hoje não prescindimos, são agressivas para o ambiente. O ministro não acha que, pura e simplesmente, as pedreiras deviam sair daqui? Eu acho que as pedreiras na Rábida devem ser fortemente limitadas. O Estado tem sempre o poder de expropriar, sempre. Esse é um poder que está disponível para o Estado. Eu não devo dizer que eu vou fazer, nem posso pronunciar em teoria e de forma abstrata. O Estado e os ministros já se devem pronunciar sobre coisas em concreto. Quando os valores que estão em causa, os valores ambientais, forem de tal forma importantes que a atividade, que entretanto foi licenciada ao abrigo de outros, com outra cultura, digamos assim, e com outros objetivos, tiverem a pôr em causa esses valores, eu acho que o Estado tem todas as condições para indenizar. Não, eu acho é que nós temos que ver as coisas em concreto.